Zoom. Fala aí, galera, aqui quem fala vai trazer pra vocês mais uma vez a série de Estelares, começando de novo, dessa vez com Arcanthus, Waka e o Metal Bear. E aí, pessoal? Opa! E aí? Ô, pessoal, a gente tá recomeçando aqui, aproveitando que a gente tava no episódio 1, então vai ser mais ou menos a mesma pegada. A única diferença que a gente deixou o lado religioso foi pro materialista e agora o Arcanthus vai ser o mercador aí, Happy Merchant. Eu vou estar jogando com o Gestalt, o Waka vai ainda estar no mundo Gaia dele e o Metal, o Waka vai estar no mundo Gaia dele e o Metal vai estar com um fungo que eu não sei o que é isso aí, Metal, explica aí. É um fungo que... É basicamente, se alguém jogou The Last of Us, é baseado neles. É basicamente um fungo que toma posse das criaturas que ele, sei lá, escraviza ou whatever. E aí forma uma raça superior e fode com o planeta. Por isso que o meu start é apocalíptico. What? Legal. Tá bom. Bom, vamos lá então. Vai explodir mesmo? Não, meu mundo vai explodir, não. Ele é pós-apocalíptico, ah, tá. Não é o... Ah, mundo. Beleza. Achei que ia explodir esse negócio. Não, tem, não. Tem uma origem lá que explode mesmo, né? Tem. É, tem, não, mas aquela lá é muito ferrada. Era esse o medo. Ô, oh, agora eu já manjo do jogo, já sei que a borda não cresce mais. Não cresce automático? Ninguém me contou isso, você acredita? Ó, pessoal, os starts aí, cada um fala aí dos starts, pra quem não conhece, né, rapidão. Tô começando no mundo maquinário, eu não sei exatamente o que é isso, mas é um negócio que já dava pra fazer antigamente e parece que não existem plantas aqui, não tem terra. Então é só aço e metal, eu tô em cima do metal. E o resto? Eu tô no mesmo mundo de anel, minha civilização aparentemente despertou no mundo anel, mas não foi ela que construiu, né? E a gente tem que pegar eu tenho que pegar a tecnologia e restaurar esse mundo anel aqui e talvez descobrir quem construiu ele, no fim das contas. E eu tô no mundo Gaia e eu não sei porque eu escolhi isso aqui, porque é o mais difícil de jogar. Pô, é o mundo perfeito. Tá tudo certo. É o mundo perfeito, só que é tão perfeito que as pessoas que evoluíram lá dentro não se adaptam em não mais se adaptam nada em outros lugares. É o mundo perfeito, que você não deveria ter colocado. É o povo Nutella. Né? Civilização Nutella. O meu é o contrário, o meu é o mais raiz possível. O meu tá tão acostumado a viver no mundo fudido que vai viver em qualquer lugar, eu acho. Eu acho que é isso mesmo. Não sei, não tenho certeza. Amred, se quiserem, se pausar. Peraí, é a primeira vez que eu jogo com gestalts e derivados desde o remake, então vou estar meio perdido, mas tamo aí. Relaxa, Void, mais perdido que eu e o Aka, você não vai estar, não. E mudou a lore pra quem viu o primeiro episódio. Vocês estão em qual canto da galáxia, hein? Muito eu importante. Entrei e a lore mudou, porque eu não concordo com esse trem. Valeu, então... Muito importante a lore, né? Olha lá. Nossas civilizações, pra explicar a cooperação que vai ter, elas foram guiadas pela teoria da baleia, que é uma baleia que passou pelos patos, emitindo sons, e a gente decifrou esses sons e conseguimos liberar tecnologia pra chegar ao espaço. E temos que encontrar as civilizações irmãs. The Big Whale Theory. The Big Whale Theory. O importante é ser feliz, né, gente? Posso soltar o tempo aí enquanto isso? Pode soltar. Aqui tá pronto. Sim. Bora. Não dá muito pronto, mas tá pronto, entendeu? Tá meio pronto, né? Tamo aí. Lembrando, pessoal, aí, se vocês quiserem, sei lá, mostrar alguma coisa bonita, algum planeta, alguma batalha. Contra o F9 ele libera ele tira a interface, tá? Acho que eu não posso apertar contra o F9. Tenho impressão. O meu não faz diferença disse, agora, tem... porque eu vou ficar esfregando a cara de vocês que eu tenho dois computadores. Olá. Onde eu quero ser um youtuber famoso igual o Metal. Eu também, cara. Eu queria ser o Metal. Não. Um dia eu quero ser um super famoso que nem o Blitz, que recebeu um computador de 20 mil reais pra fazer review. Olha lá, fazer review eu não quero, não, eu quero pra ficar com ele. Então, mas ele fez review e ficou com ele. Aí sim. Peraí, onde é que vocês estão? Eu tô diretamente no norte do centro da galáxia, mais ou menos no meio, perto do fundo da borda. Eu sou seu vizinho, então. Eu sou seu vizinho também. Eu tô bem no lado desse Shigur Nebula, bem no lado. Eu tô lado esquerdo do Shigur Nebula, tipo assim, uns. Sei lá.
1, 2, 3, 4, 5, eu tô mais ou menos a uma hora e meia, duas horas ali. Entre 1 e 2 horas. É, não, eu tô definitivamente entre 11 e meia-noite. Só que eu tô, acho que abaixo do Void, porque o Void falou que tá na borda, né, de cima. Eu tô, não tá na borda, tá no meio, mais ou menos, ali. Ah, é, o meu tá, eu tô a sudoeste de você. Então, que planeta são vocês colonizam mesmo? Eu achei um desértico aqui. Eu qualquer sou coisa. Continental, meu. Tô que nem funkeiro, mano. Passar na frente, eu pego. Não, mas... Eu... Não lembro qual foi engraçado. Mas... Rapidão, pra quem não conhece. Lembrando todo mundo aí pra fazer um... Cientista, um ou dois cientistas extra, já pra dar um kickstart aí, né, nas procuras. Agora. O meu tá como tropical, meu. Então a gente é meio que semelhante, porque o meu é continental. Ah, e pra quem tá perdido aí, eu tenho duas raças. Eu tenho os robôs que assimilam e tem os humanos que foram assimilados. Eu eventualmente vou tentar assimilar isso aí, fazer um negócio assim também. Eu peguei o início dos precursores aqui da Assembleia Estelar de Vultuam. Eu não tenho precursor nenhum. E eu tô tentando. Por que não apareceu um precursor pra vocês? E eu tô tentando não falir aqui. Cara, vocês fazem duas naves de construção de início? Geralmente eu faço duas. Mas assim, não logo. De construção, porque... não. É, mas eu geralmente não precisa. Primeiro, depois. Antes que eu esqueça, eu vou liberar o mapear estrelas aqui. A verdade. Editos, né? Cara, é muito legal esse narrador aqui, que ele é o capitalista, tá ligado? As frases dele são muito engraçadas. Ah, esse cara. O louco! O charme do jogo. Fica falando no meu ouvido. O cara tem fala... três vozes aleatórias falando no meu ouvido. Eu quero mais uma. Você declara a guerra e fala assim: "This alien chiefs declare war." Uma coisa mais legal que tem. Eu gostei do... Tem três vozes falando nessa cabeça e eu que tenho cinco. Vixe. Eu gostei do espiritualista aí, lá por causa da, justamente da fala quando você pega a tecnologia. Muito boa. O que, que ele fala? Você lembra? Ah, ele falava que eles acabaram de adquirir uma nova... Os espíritos deram uma nova sabedoria, uma coisa assim. Ah. Os pacifistas, eles têm assim, tipo, o Borg é uma criatura amigável, fala assim. Aí eu acho... É o Borg, velho. É, o Borg, tem umas lore bem legal, assim, desses impérios, assim, vanilla, né? Aí os Borg, eles eram sozinhos, sempre querendo ter amigo, e não tinha nenhum amigo. Aí eles, basicamente, são criaturas xenófilas, né? Que gostam de outros aliens e querem fazer amigos. E eles são repulsivos. São repulsivos. Se eu não me engano, eles criaram os Borg nas streams, né, antes do lançamento. Aí o cara foi criando essa lore aí, foi montando o negocinho. Foi. Ele e o Troy, uh-huh, né? Ele e o Troy. Foi muito isso. Da hora. Uma das melhores streams que os caras já fizeram. Foi streamer que... Foi a partir de um streamer que surgiu a lore deles? Foram os desenvolvedores streamando. Alguém vai querer criar... Alguém vai querer ir pelo campo da diplomacia aí ou eu vou de volta? Cara, eu acabei de pegar a expansão. Expansão não, é não, o outro lado. Descoberta. Não, eu vou de diplomacia de volta, então. Até porque faz sentido. O quê? Qual que você pegou? O Descoberta lá. Ah, expansão mesmo. O Germania pela comida. Cara, tem um mundo alpino aqui perto de mim. Um de vocês era alpino, não era? O meu é deserto, aparentemente, pelo menos os humanos. Mas... Eu consigo pegar um humano seu, não, né? Não, eu acho que não, porque eles estão assimilados. Eu acho que não também. Não tem como colocar ele auto inspecionar, eu preciso de uma tecnologia, né? Tem uma tecnologia. É meio early game, é na parte de física que pode aparecer. Construction project concluded. Fazer em terceiro cientista, porque senão o negócio vai demorar muito. Tô esquecendo que não pode... Cara, esse negócio das amebas é bom começar, não é? É uma pesquisa. Como assim, boa ameba? As amebinhas.
A moeba. A moeba. Ah, mas ela, tipo, ela não vai sair da sua pesquisa, ela vai ficar aí pra sempre. Eu não lembro exatamente qual é o bônus que ela dá. Acho que ela dá um monte de bônus de pesquisa, exatamente. Não lembro exatamente qual que é que dá. Cara, eu já preciso de outra nave. Terceira? Foda aqui. Naves. Olá. De construção. Primeira colônia. Já? Quer dizer, posso fazer, mas não tem recurso. É bem rapidão com... Ah, não, se você tivesse com o privado lá, era facinho, né? Pá! É, eu já podia fazer. Caramba, tô achando uns bons sistemas aqui. Diminui a velocidade um pouco aí, Void, que eu vou lá embaixo pegar minha comida e já volto. Beleza. Ó, não pode gravar de boca cheia, não. Não, mas o Itaú é especialista nisso. A gente pode falar assim, ele não tá aí. Ai, é muito bom. O que dá influência? O que dá influência de início mesmo? Alguém me lembra? Nada. Influência, você tem duas formas. Você tem duas formas de ganhar, rivalizando outros impérios, mas no começo você não conhece ninguém. Ou nas facções, mas também no começo ela não tem facção ainda. Então no começo nada. That's not good. Vamos fazer um service aqui. Não faz agora, depois. Tô achando uns bons. Eu achei dois bons sistemas aqui, na verdade. Vocês acharam alguma coisa indecente aí já? Achei dois lugares pra colonizar já. Acho que é um lugar que tá pra fechar aqui, que parece interessante. Quero cara, achar já que vocês eu sou pra, mundo... pra tentar convidar vocês logo. Já que eu sou mundo corporação, todos os meus planetas vão chamar grandes corporações que existem no nosso mundo aqui. Então, meu primeiro mundo vai chamar Amazon. Boa. Ué, e a van? Você tem que ser o velho da van. Velho da van? Tem que ter Google. Facebook. Ó, o Google já tá aí no jogo, hein? Em algum lugar. Tem Google no jogo? É sério? Tem. Muito bom. Tipo, você colocou a civilização de Google? Como é que ela é? Eu não vou dar spoiler, mas eles assimilam uma certa raça. Você tem que compartilhar essas raças que você cria aí, cara. Muito legal. Tá, supostamente eu voltei. Deixa eu ver o que eu perdi aqui. Quem que morreu? Ah, só o anel despedaçado do Arcanus. Não, já está despedaçado faz alguns milhares de anos. Uns milênios já. Medo. Medo, medo, medo. Você veio pra cá. Meu, agora que eu lembrei que é mó caro fazer entreposto com os... mega corporação, né? É caro com gestalt, não tem facção. Ah, mas você não tem outras mecânicas pra você? Tem, chorar. Não completa meu de comida logo, tá difícil aqui. Ah, tem um edito de crescimento. Cadê? É, outra coisa que eu acho que eu não tenho. Constrói primeiro, de construção. Uma fábrica a mais de ligas pode ajudar bastante aí na situação. Eu tinha colocado no meu save test, mas tô preocupado com a estabilidade, alguma coisa assim, mas acho que não deve ter muito problema num jogo normal. Encontro hostil. O foda é que precisa de gente pra trabalhar, ou a construção não tem a... Tu que manja das tecnologias aí, Metal, esse negócio do Discord, quando fica aparecendo, tipo, no canto superior esquerdo, tipo, notificação, o que é? É sobreposição de jogo. Você vai ter que ir nas opções. Aí sobreposição. Então, mas tá ativado, porque eu queria mostrar o nomezinho de vocês. Mas aí eu tenho que conviver com essa porcaria também, hein? Ah, eu não sei. Eu não uso, tipo assim. Eu não sei se tem um jeito de desativar. O que tá acontecendo aí, Arcas? É, eu tive que desativar a sobreposição dos nomezinhos de vocês que apareciam aqui no Discord. Porque por algum motivo o pessoal escrevia em algum chat e aparecia mensagem aqui, tá ligado? Meio zoado. Ué. Caramba, ativei um negócio e já tô negativo em comida. Uau. System survey concluded. Saudade de não ter que comer, né? Os tempos soviéticos.
Pois é, tava com saudade disso, daquele... Ah, é, adoro. Anomaly found. Nave científica. Tá, tô fazendo minha primeira navezinha colonial. Anomaly found. Valor comercial, pega. Não, o mais legal foi ainda foi... Pode falar, Waka. Você tá fazendo o quê? Não, não entendi o que o Vade falou. É a nave colonial. Dei alt tab no jogo sem querer. Explodiu! Ah, colonizando! Pois a gente escava. Não, agora não. Vocês fazem escavação logo de cara ou não? Bom, se você tiver alguém sobrando, né, um cientista, mas qualquer coisa você só faz o outpost ali em cima, garante que é seu, mas pra tarde você vê isso aí. É, eu tô meio que fazendo isso mesmo. Vou ter que aumentar o distrito agrícola aqui. Tive um start bom, tem dois planetas, se vocês aí. Eu indo pro segundo aqui. Eu tive um start bom, mas eu tenho um planeta. Dois é só bom? Só tenho um planeta agora, mas já eu tenho dois possíveis, aí eu tenho que construir daqui a pouquinho. Nossa, de novo eu esqueci de desligar as notificações. Alguém seguiu aqui. Valeu, Lucas. Onde quer que você esteja. Valeu pelo patrocinador do Void. É, alguém seguiu no... Ah, no... No de live. No membro, você. Tá. Comigo também, tava gravando esses dias aí, o empresa de Winward em off, aí de repente apareceu, assim. Patrocinador novo. É, o bom que tu já manda um salve pro cara, o agradecimento, né, cara? Já tá no vídeo, não precisa nem fazer depois, já tá feito. Eu achei um lugar que tem... Olha, agora que eu vi, eu não uso bens de consumo, que da hora. Como assim? É, faz sentido, né? É, faz sentido. É, uma máquina que precisa comprar iPhone. Pô, tipo... mas... É muito OP, cara. Tipo, qual que é o contrabalanço disso aí? Ah, você não deve ser aquele negócio da influência, né? Sei lá. Vamos torcer que dê pra entrar essa consciência aí tua aí na facção. Eu acho que... fica sem consciência. Depois ele vai ser inconsciente. É assim que acaba com o anel despedaçado. Depois a gente faz isso aí. Agora não. O conforto tá positivo, bom. System survey concluded. Survey concluded. Ó, drones caçadores perseguem e diminuem desvios. Desvios é no lugar do crime. Ai. Cara, eu tenho que começar a ler os eventos, é sério. Eu só clico em OK e pronto. Você está sendo destruído, concorda com isso? É, OK. Eu mais sou um homem que jogo, gravo e vou pegar comida ao mesmo tempo. Inclusive, tipo assim, eu faço pausazinhas aqui. Eu vou lá, pego prato, colher. Aí daí um pouco eu vou lá, pego mais, pego refrigerante. Aí daí um pouco eu pego. Uma hora eu termino o almoço. E ainda joga um joguinho de celular. É. Aí, tá colonizando. Pra colonizar precisa estar dentro do. Da influência. É, assim, fica na sua. Isso. E tem que fazer a base estelar lá. Aqui, só avisando pro Aka, pode fazer em qualquer lugar. Então a base estelar aqui, que é isso? Poder então, militar, a base estelar, alienígena. Tipo, se ela tá a um pulo de distância da sua fronteira, ela tem o custo mínimo. Se tá dois, aí você vai ter que pagar o dobro. Né? Se tá três, paga o triplo. Mas assim, em teoria, se você quatro? Achar um lugar muito bom lá nos Quintos Inferno e você quiser pagar caro pra garantir que ninguém mais vai pegar, você pode fazer lá longe. Tá, mas eu achei uma base estelar com um valor de 145 e não é meu, entendeu? What? Não é será que ele é uma outra civilização, aqui, então? Ou de pirata, ou daquelas civilizações neutras? Não, é, talvez seja civilização neutra. Deixa eu parar de pesquisar aqui. Encontrei alguém aqui, o Alpha Aliens. Vou pesquisar. Peraí, em bônus? É isso mesmo, é tu? É. Tu tá muito longe daí? Tô do lado. Eu ia fechar essa estrela aí. Pode fechar pra você, então. Vou fechar umas estrelas aqui também. Você é que clima que você usa mesmo? É continental. Falando tem nisso, embaixo, eu tenho que ativar os negócios aqui. Tem o que, meu...
Tem muito planeta aí embaixo pra você ou tá, tem só tá ruim? Só dois planetas. Se tiver algum planeta aí, eu gostaria de ficar, mas acho que não tem nesse sistema aí. Por quê? Tu encontrou algum planeta continental por aí? Tá muito ruim aí mesmo. Tá, tem dois planetas por enquanto. Já escalei um monte e não achei nada. Quantos que tem aí? Não tem pra onde expandir pra baixo? Não, tem. Aparentemente tem. Ah, tá. Vocês dois estão com o mesmo tipo de planeta? Não é que eu colonizo qualquer um e é um pouquinho pra direita ali dessa área que fecha tudo. Tem um sistema com dois de jungle. Ah não, peraí, savana é deserto, né? Savana não serve pra mim. É, confundi, é savana. Não, eu tava olhando assim falando, mano, será que Arkansas vai querer esse negócio? Mas é savana, não presta, não. Não, mas jungle presta, mas pode ficar. É dois savana, um 17 e um de 13 no mesmo sistema. Não, aí não, pra mim não serve. Quer dizer, até serve, mas vai demorar pra eu poder... usar mesmo. É, não serve. Não começa, não. Ah, daqui, quando terminar de fazer o encoraçado, daqui 45 episódios, aí eu posso colonizar esse planeta aí. Isso se ele não pegar o anel e vender pro cara. Isso. Olha o sistema que eu achei. Com 3. De volta. What the fuck? Trapice o nome do lugar. De novo. Trapice. Não é possível que esse lugar sempre me aparece do lado do meu império. Ah, destroços. Ah, esses arcanos são sinal, hein? Sinal do destino. Ah, achei um relógio que tá fazendo uma contagem regressiva de 42 anos e 3 dias. Alguém lembra que evento é esse? Pode ser um evento muito bom, pode ser um evento muito ruim. Tipo, na minha série... Ou pode ser nenhum dos dois. Pode ser nenhum dos dois, mas no meu evento ele... No meu evento ele deu um enxame de nanorobôs que terraformaram o planeta do sistema pra Gaia. Mas ele pode fazer o inverso, ele pode transformar no mundo tipo... Porque mundo às vezes o evento também pode ser ruim, às vezes ele pode ser bom, mas às vezes ele pode ser mais ou menos. Nossa, exploração automática, coisa boa. Nossa, já pegou isso aí. Muito bom. É aqui, não apareceu ainda. Tô fazendo laser azul. Cara, tem dois pontos que eu tenho que fechar, não tenho a mínima ideia quais dois pontos eu fecho. Um tem tecnologia e mineral, outro tem mineral e negócio energético. Quantos vocês fazem de influência por dia? Muito três. Pouco. Três. Quatro. Por que você faz quatro? Ah, você é autoritário, certo, né? Alguma coisa assim. Ah. É, autoritário. Eu acho que Gestalt deve ter uma base maior também, então, pra compensar. Metal mas cheater. Você acaba não ganhando mais depois. System survey concluded. Cheater não, apenas melhor que vocês. Louco. Só que não, né? Ah, tipo, foi engraçado. Onde tava jogando com o Void, a galera lá. Filho no da mãe, dele. Matou minha nave de ciência. Você viu o que matou, pelo menos? Achei o cuidador. Tipo, eu tentei pegar o mercado galáctico, tinha 200 de valor comercial, que quanto mais valor comercial, mais chance de pegar o mercado galáctico, central, né? E aí, o cara que tava jogando com a gente lá, tinha 18 e pegou. Na verdade, minha nave científica tá perdida. What? Olha lá, Wii. Best? Peraí, novo contato, menos 20, xenofilia, mais 20, assimiladores pavorosos, menos 100. É, você não gosta muito de mim. Tem que subir essa relação aí, se for fazer o negócio. Vou mandar subir. Tô subindo também. Posso mandar vários? Até agora eu não encontrei ninguém. Inclusive, eu peguei um start que eu tenho vários... eu tenho dois emissários a mais. Isso vai ser muito importante para pro mercado... Como é que é o central da negócio lá? Esqueci. É pra sostagem lá. Pra sussagem. É, deixa esse sistema de embaixo do bônus pra mim, tá? Não, beleza. Aí pra baixo. Eu mandei um cientista meu analisar uma anomalia difícil, tá até agora. Eu achei o paraíso do Rei Leão. Ô, Arcanos, pra direita daquele sistema do bônus, tem dois planetas savana que você não pode usar. E pra direita do sistema desse aí que tem dois, tem mais um de savana. Caramba. Repara como o Void fez questão de falar que você não pode usar. É, você não pode usar. Assim, não sei, isso senti uma certa frisada aí. Então, lá tem e você não usa. Importante.
Entendeu? Vocês não conhecem Arcanto, né? Porque se puder usar mais pra frente daqui 45 episódios. Não. Lá eu, tem. Não é seu. Vocês querem testar a União Galáctica ou vai na Liga Comercial mesmo? Ah, vamos poder testar a União, não sei o que você acha. Pra mim, tanto faz. Aqui assim, eu não posso usar comércio, então não sei se eu poderia entrar nela. Eu não ando achando nada. Nadinha. Nada. Ui. Clica no Arcanto lá pra você ver o Wii. Quatro colonizando. Mandar uma sugestão aí. Clica no Arcanto pra ver o Wii. Que é isso? Arcântico, what? Você já me conhece? Eu não te conheço, não. Ah lá, mano. Nossa, eu ia fazer um negócio aqui felizão e o Arcanto é tem até um entreposto ali no negócio. Que é esse? Da hora a vida. Tu já mandou pra ele pra fazer parte? Não. What? Deixa eu mandar pro Aka. Ah, o bicho que eu achei lá em cima era do Aka lá. É, esse bichinho fofinho também. O Aka tá retado aqui no negócio, mano. Já fez o entreposto lá em cima. Ah, é tudo meu, sai fora. Ah, isso aqui é o C. Como estão os negócios? Business. Isso aqui é um C? Business. Ah, é um C mesmo. Yes. Ô Void, eu vou pegar esse negócio de 10 de mineral aqui. Qual? Tem um planetinho ali com 10 de mineral e 3 coisas energéticas, vou pegar. Acho que você não pesquisou ele ainda. Mineral, 3. É, não tem coisa pra lá não? Porque aqui eu tô fechado já. Tem. Eu vou... Você quer esses dois aqui, então? Esse planeta aqui, ele é mundo ártico. É que se for ver lá embaixo, ó, eu tô completamente fechado pelo Arcanus e pra cima pra você. Assim, não tem nenhuma saída aqui, eu tô realmente no meio. Você tem a parte pra baixo aqui, né? Você já explorou? Como é que habilita a exploração automática mesmo? Tem que ter que pegar uma pesquisa lá. Pesquisa não, Ah, eu ainda não terminei. Eu ainda não terminei, tô doido. Tá, ô Void, fica com isso aí então, eu vou... pegar outro lugar. É. Enquanto isso, eu sou ocupado aqui. Colonizando, tô me sentindo cara. O brabo é isso. Na próxima vez eu só pego e falo. Então, vou pegar ele. Tá, mas tu não tá muito longe. Tu falou que tava do lado desse Shigur Nebula, né? É, do lado não. Eu tô tipo a 6 estrelas à esquerda. À esquerda? É. Tu tá bem perto do centro? É, eu tô tipo assim, 11 horas a partir dos. Entre 11 e meia-noite a partir do. Eu falo meia-noite, em vez de meio-dia, tá bem. Eu tô chegando aí. Daqui a pouco eu chego aí. É, eu tô. Criando aqui um mundo de farm aqui de coisa que vai ser bom. A minha área aqui é bem fechada, parece. Eu tenho choke points fáceis de defender, saca? Então, Metal, você não jogou bastante tempo, mas fizeram umas reformas pra fazer isso aí mesmo. Pra ter bastante choke point, aí você pode botar uma estação fodona lá e defende e tal. Tem bastante disso agora no jogo. Nosso coletivo superior, o Saúde, Arcanus. A tua adaptabilidade é o quê, Metal? Preferência. Mundo... É tropical. É. É que assim, aquele mundo trapiche tá próximo da gente. Da gente, eu olho assim e tá do lado Metal. Então tá do nosso lado aqui. Trapista, não vi isso não. Metal, então, esse mundo aí que tá do três lado do seu principal é meu. É. Oh, preciso de gente, manda gente aí pra mim. Eu preciso de gente, manda gente aí pra mim. Eu já colonizei. Ah, tô colonizando, beleza. É, nave científica. Eu acho que eu não tenho. Perdendo experiência de federação. É verdade, tem que fazer um negócio. Mandar os caras pra federação, né? Pra os emissários. É, manda os emissários pra lá. Tô mandando aí. Deixa eu achar. Eu sou cara emissário. Eu acho que é porque eu sou gestalt. Não, eu vou mandar todos os meus 15 emissários que eu tenho aqui. Nossa. Cadê? Por que o negócio da federação não apareceu ali pra mim? Calma aí. É que tá melhorando a relação pra ti. Tem que estar amigável antes de mandar. Brabo, é isso aí, o cara não é meu amigo. Cadê? É nessas horas que você vê que a amizade é tudo baleia. Amizade é mato. Ô, Void, eu vou pegar aquilo ali. Comida. Void. Comida, menos 1,5. Como? Aquele 6 e 2 eu vou pegar.
Eu vou deixar o 10 e 3 pro seu, eu vou pegar o 6 e 10. Lembra aquele negócio de você não usar bens de consumo, então? Só que você usa o triplo de comida. Não? Você quer melhorar a relação. É, tem que melhorar a relação mesmo contigo. Onde você vai pegar o... Lotandra ali. O Metal e o Aka. Clica no de Ubi, meu... é 10 e 3. Oi, desculpa. Seguinte, clica na minha diplomacia, no meu planeta, e manda um emissário pra mim, pra melhorar a relação. Caso que eu convido pra federação. Mas tem você mesmo? Lá. É o mais importante. O quê? Lotandra. Você quer a quem? Ah, porque tem um mundo lá, tá, entendi. Então vou pegar o então, outro. Chateado. Melhorar a relação com você. Comigo. Pronto, tô melhorando. Asteroide rebocado. Tô começando a achar que eu tenho que subir lá correndo antes que... De repente, então. Já era. Então, peguei. Já era o quê? Construction project. Ah, tem uma civilização não, em cima? Não. O que vocês estão falando aí, vocês? Nada. O arco void. Não tem planeta nenhum aqui. Tem nada por aqui. Aqui só tem desertos e mundos apocalípticos. Aí o metal, apocalipse, você disse? É. Chamou? Cara, eu tô com menos 26 de dinheiro. Dinheiro? Tá bonito. Não, eu realmente acho que eu jogo esse jogo positivo. Errado, porque não é possível, cara. Ó, manda um negócio aí pra mim. Eu vou habilitar o... Ah, não dá pra mandar ainda, né? Pá, bem... sítio arqueológico. Onde? Achei um sítio arqueológico fora do meu império. Quando der, avisa que daí eu vou... Ô, Metal, geralmente eu deixo essas anomalias e sítio arqueológico pra quando não tiver mais nada pra explorar, porque aí os caras já vão estar nível alto e mais fácil de fazer. Então, anomalia é difícil, né? As facinhas você pega na hora, né? É, então, eu faço desse jeito. Porque, tipo assim, depois você ficar lembrando, depois de voltar em anomalia... Ah, legal que tá todo mundo muito perto. Sim, tá perto até demais. Detalhe, pessoal, a gente tá jogando na dificuldade penúltima sem escalonamento. Então a IA vai começar atorando. É. Ou seja, o Aka vai perder. Ou seja, o Metal vai perder. Não, o Arcanus vai... Caramba, tem um sistema aqui com... Você tá querendo esse Trappist? Tô. Já tô pegando. Esse aqui do lado da minha capital? É esse aí. Desculpa, vamos ver quem Metal, termina o posto comercial primeiro. Desculpe, Metal, mas é irresistível. Aí ferrou, né? Aí você já tá construindo o seu posto? Já. Já tá dentro do Trappist. Eu dei uma de Void agora. Porra, Arcanto, você invadiu meu... Arcanto, vai rolar aqui. Lembra que eu falei que meu sistema é muito... Tem dois choke points? O Arcanto enfiou a cabeça dentro de um choke point, tá lá assim, tá lá dando eu ruim. Não saio mais daqui. Mas você não precisa ter choke points se eu estiver no outro lado. Mal, mas eu vou deixar esses sistemas pra ti aí. Você não precisa, fica tranquilo, eu tenho. Que não tem tá nada aí, só tem os recursos pro meu. É, essas porra toda aí. Ai, meu Deus. Encontrei o Greenpeace. Eles somente comem e tem aquela árvore lá no da vida. É um start legal também, né? É a exploração automática. Finalmente tá pesquisando. Aparece em física a exploração automática? Muito bom. Aparece você ficar mandando toda hora. Inclusive, a gente pode... Desculpa, é de física. Desculpa cortar, mas acho que esse episódio aqui dá pra terminar, né? O que vocês acham? É, verdade. Olhando pros 35 minutos que ele já tem. Então é isso aí, galera. Vou ficar por aqui. Hello. Valeu! Another day. Hello.